Meu nome é Paulo Shigeru Toyoda. Atualmente sou vice-diretor da cooperativa APPC. Inicialmente, ela surgiu como uma associação dos produtores de caqui, no ano de 2000. E no ano de 2012, nós fundamos a cooperativa, que é atualmente chamado de Cooperativa Agroindustrial APPC. Atualmente, nós fazemos a comercialização de produtos para o mercado interno e também, principalmente, para o mercado exterior. Dentre os países que nós exportamos, incluem a região da Ásia, Oriente Médio, Europa e Canadá. Atualmente, nós estamos com cerca de 33 funcionários, 55 cooperados ativos e a cada ano nós estamos aumentando o número de cooperados. Outra coisa importante sobre a cooperativa é que nós podemos disponibilizar o produto ao longo do período. No caso específico de Pilar Moscato, nós podemos disponibilizar o produto a partir do mês de janeiro até o mês de março, no caso para exportação. Mas para o mercado interno, a gente estende um pouquinho mais até o mês de abril. E dentre os produtos, nós comercializamos principalmente Pilar Moscato, Atemoia, Decopon. Também estamos retomando a exportação de caqui de novo. A tendência é de crescimento. A pitaia, e entre outras. E nós estamos cada vez mais abrindo o mercado exterior, né? E buscando novos clientes. E o produto nosso está sendo cada vez mais reconhecido lá fora, em termos de qualidade, né? E a segurança alimentar. Importante salientarmos que a marca Pilar Moscato é a marca registrada da uva comercializada pela APPC. おはようございます。仏教婦人会で祈願祭のお務めをさせていただきます。祈願祭とは簡単に申しますと、神仏に豊作をお願いするお祭りでございます。今日はブドウの祈願祭となっていますが、いろいろな農作物の生産者として、果物は剪定に始まり、 他の作物は種まきから成長するまで、その間虫除け防止、病気予防、冠水とあらゆる手を尽くします。時には大風に見舞われ被害を被ることもあります。作を取り上げるまでにはいろいろな苦労がございます。さあ、これから出荷となりますと、 どうか値段の暴落なく出荷できますようにと祈らずにはいられません。いろいろな災害をお祓いする、それが祈願祭で生産者の願いではないでしょうか。今日は生産者の方々の祈りに心を込めてお勤めさせていただきます。よろしくお願い申し上げます。
Na época da florada, é realizado a análise foliar e de solo, com o intuito de adequar os níveis nutricionais da cultura da pilar moscato. Para a medição de sólidos solúveis, grau Brix, é recomendado que se retire a baga na base inferior do cacho. O Departamento Técnico da Cooperativa PPC realiza reuniões técnicas com o grupo de produtor da pilar moscato com o intuito de, em cada fase fenológica da cultura, mostrar os parâmetros técnicos de produção, sendo assim buscando a melhoria da qualidade e sanidade de todos os produtores. Essas reuniões técnicas são chamadas de dia de campo. A cooperativa tem um controle rigoroso sobre os produtores em relação às pulverizações agrícolas, onde que todas as aplicações são marcadas em uma caderneta de campo, onde que para antes do início da colheita é realizado um rastreamento e encaminhado amostras dos lotes dos produtores para um laboratório credenciado do MAPA, Ministério da Agricultura, onde que depois do resultado ser aprovado é liberada a colheita da safra da pilar moscato para os produtores. Meu bairro é um bairro mais frio e, consequentemente, eu não podo muito cedo. Eu começo a podar na época de agosto, né? Os outros produtores que têm um bairro mais quente, eles, consequentemente, conseguem podar mais cedo. Podem no final de junho, começo de junho, né? E acabam colhendo mais cedo, né? Teve os anos que eu podei mais cedo, mas com frio, consequentemente, a produção foi baixa. E produção é o que importa, né, para nós. Nós sempre optamos por começar em agosto, né, e termina em setembro, né. Regiões mais quentes tem essa chance de podar mais cedo e pegar a época boa de festa, a época boa, né. O ciclo em média é 6 meses, né, da uva. Isso, se eu podo em junho, eu consigo colher em dezembro, né? O meu, como eu podo em agosto, consequentemente eu colho em fevereiro, né? Varia muito o clima, né? O clima que vai distinguir a época que eu podo, né? Teve ano que podei mais cedo, mas pegou muito frio e não dá produção. A produção acaba ficando muito baixo. Aí, como uva é produção, eu acabei escolhendo as minhas melhores épocas, né? Aí consigo ter produção de uva. Né? Depois do desbaste, a gente faz um ensacamento dos cachos, né? Cada cacho é deixado em torno de 40 a 50 bagas, seguindo as orientações do consultor, departamento técnico da PPC. E a função de cobrir os cachos é para não sujar os cachos contra produtos defensivos, né? E mais para proteção também de pragas e doenças. E depois nós cobrimos os cachos com plástico, que é o caçá, também para proteger mais o cacho contra chuvas, contra as intempéries da natureza. Aí, depois do fazendo esse serviço, depois vem a parte da medição do Brix. Cada cacho é tirado o Brix. A gente sempre segue essas orientações também.
Aí, no mercado interno, tem as várias classificações, vem desde super prêmio até o externa, que é classificado de acordo com o tamanho dos cachos e qualidade dos cachos, tamanho das bagas também. Temos a moscatinho, que vai de... O tamanho da baga vai de 20 a 24 milímetros. São embalados tudo com bucada na caixa de 10 por 1, 5 kg a embalagem. Para padrão ouro, vai de 24 milímetros a 28 milímetros. Ambas podem ser embaladas tanto a granel como com bucadas numa embalagem de 5 kg. Minha produção de uva pilar moscato é feita em duas formas. Né? Primeira, produção é convencional, que é quase 70% da minha área, e outra 30% eu faço em estufas. Né? Porque o convencional, produção, por exemplo, é maior até, né? Mas mesmo assim tem muitos problemas de clima, né? Chuva, né? Ou falta de água também. Problema de pássaros, né? Problema de pragas, né? E doenças de difícil controle. E com isso a gente tem gastado muito, né? Defensivo agrícola para seu controle. Sendo que dentro da estufa, né? A gente consegue minimizar essas despesas, né? Com aplicações e até de uso de inseticidas e fungicidas. Sendo que no campo chega a aplicar 40 aplicações e dentro da estufa, né, vamos ver, né, ambiente controlado, consigo trabalhar com 10 a 12 aplicações, né, e com isso consigo também um controle melhor de produção e também de qualidade. A desvantagem um pouquinho é que tem que fazer mais irrigação e controle de algumas pragas, né, que difere do campo, que é o ídio e mais ataque de ácaros. Então, mas outras doenças convencionais como míldio, né, antracnose, né, podridão da uva madura, né, e outras pragas que atacam também no campo, pulgão, trips, isso aquilo, a gente não se vê muito em estufa, certo? E com isso, né, eu tenho gostado bastante e tem relação à doçura, né? O grau Brix da produção de estufa, ela não oscila muito. Quando começa a ter a maturação, ela só vai subindo, né? Não tem interferência de chuva nem nada, né? Que venha a interferir. Sendo que no campo, cada chuva que cai, né? Dependendo do volume, chega a cair 2 grau Brix. Sendo que o 2 grau Brix, por exemplo, gasta... Para recuperar esse grau, gasta 2 semanas. Sendo que na estufa, ela estaciona, né? Mas não tem queda. Então, eu consigo ter um produto de melhor qualidade, não tenho problema de rachaduras, né? Das bagas. E também, caso queira deixar por mais tempo dentro da estufa, eu consigo conservar ela sem, né? Sem cair a qualidade. Sendo que no campo, se passar do prazo, ela começa... Por causa da rachadura ou por causa de podridão da uva madura, acaba estragando e perdendo seu tempo de colheita, né? E a perda é maior. Mas essa produção, né? Por isso que eu tenho feito essa opção de produção. Boa tarde, eu vim aqui compartilhar as técnicas que a gente está cultivando a pilar moscata, né? Desde que a gente tenha poda, a gente tenha a raliação, aí no final do ciclo da uva, para a gente ter o blix mais rápido, a gente usa essa técnica de
forrar o chão, né? Como que a gente aproveita para tirar mais rápido, para aproveitar a exportação de no começo do ano, né? Aí a gente faz essa técnica, que a gente pega e forra o chão tudo, né? Aí para a gente tirar bem a umidade daqui do chão, para a gente fazer isso, para chegar bem mais rápido o Brix, né? Porque a gente tem muito problema de chuva agora aqui, né? Em janeiro, dezembro, janeiro, né? A incidência de chuva é bem alta, né? Aí, então, uma das técnicas que a gente usa, aí a gente, quando a gente acaba de ralear, passa uns 20 dias do raleio, quando começa a amolecer, a gente ensaca, aí passou de ensacar, aí a gente já forra o chão, fica mais ou menos de 2 meses, mais ou menos, coberto o chão, para tirar a umidade do chão, né? Cada produtor tem uma técnica diferente, a gente achou essa técnica para a gente atingir o Brix mais rápido, né? E a gente foi um dos primeiros que a gente começou a usar essa técnica, né? Acho que, por enquanto, acho que é só a gente mesmo que usa essa técnica, né? A maturação da uva acelera bem mais rápido. Ela adianta mais ou menos uns 15 dias, mais ou menos, de 15 a 20 dias, mais ou menos, ela acelera a maturação da uva. Então o Brix chega bem mais rápido, né? Então, é uma das técnicas que a gente está desenvolvendo, já não é de agora, né? Já faz uns 5, 6 anos, mais ou menos, que a gente faz isso, né? E aí, de onde que a gente consegue tirar a umidade do solo, a gente consegue, né? Por causa do terreno. E a incidência de rachadura também de uva, como que tira a umidade do solo, né? Aí ela racha bem menos. Após a colheita, as uvas são trazidas aos packing houses, onde é o local de embalamento, o local onde a gente faz toda a revisão e controle de qualidade das uvas e classificação. As uvas, elas são embaladas de acordo com a compactibilidade dos cachos, sendo granel, quando os cachos atingem o padrão compacto, ou seja, sem nenhuma falha, e com algumas falhas eles são classificados como cumbucada, que é um padrão diferente, mas com o mesmo característica e qualidade da marca Pilar Moscato. As classificações super são classificadas da seguinte forma: a classificação super premium é classificada maior que 30 milímetros, sendo produzida em estufa. Então a super ouro, ela é uma classificação de 28 a 30 milímetros, e a premium, produzida em estufa, ela é uma classificação do mesmo tamanho, só que diferencia que uma é produzida em campo e a outra é estufa. A ouro, ela é classificada de acordo com o tamanho da baga, de 20 a 24. Única diferenciação é que a Pilar Moscato granel ouro, o cacho, quando é compacto, ele é embalado a granel, e quando ele não tem alguma falha, algumas falhas, ele é embalado na cumbucada. Só que a característica da uva são as mesmas. A única questão é a diferenciação da classificação e da qualidade de embalamento da uva. A classificação moscatinho, ela é um pouco menor, um pouco mais amarelada, mas com os mesmos teor de Brix que a Pilar Moscato normal. A uva presente é um padrão produzido em estufa, ela atinge aí até 32 mm de baga. É uma uva com 18 graus Brix, produzida de forma artesanal. Os cachos são classificados de uma forma rigorosa, um processo de produção bem rigoroso, que faz o que chegue nesse padrão, que hoje é comercializada como uma uva de presente, não como só de consumo, mas é uma uva comercializada a presente. Uva Pilar Moscato, a primeira uva gourmet do Brasil. A colheita da uva é realizada no período de janeiro a abril. Elas são liberadas através da equipe técnica, com as seguintes características: Brix acima de 18 graus, padronização de tamanho de bagas. A equipe comercial realiza visitas frequentes aos nossos clientes para checarmos a
qualidade dos nossos produtos. A uva Pilar Moscato é encontrada nas principais redes de varejo do país. Experimente e deguste a primeira uva gourmet do Brasil. O Global GAP vem do inglês, que é Good Agricultural Practice. É um certificado a nível mundial de boas práticas agrícolas. O Global GAP ele tem três pilares principais, que é a segurança alimentar, a preservação do meio ambiente e a preservação da saúde dos nossos colaboradores. Atualmente, a PPC tem o Global GAP e alguns cooperados também. E tudo passa por rastreabilidade, desde a compra da muda até o produto final na mesa do consumidor é rastreado, tudo é verificado, tudo está dentro dos padrões que a Global GAP exige para ter um produto de qualidade.